em nome do Sr. Presidente da Câmara Municipal, dar-vos as boas-vindas aqui a Oliveira do Hospital e concretamente à freguesia da Aldeia das 10. Oliveira do Hospital foi um dos concelhos mais afetado pelo incêndio de 15 de outubro. A área florestal ardeu em cerca de 97%. A SONAI tem uma noção de cidadania corporativa muito grande. As pessoas aderem sempre muito, cada vez que conseguimos montar iniciativas destas. Acho que na área do ambiente é uma coisa, e da proteção da natureza é uma coisa que está especialmente próxima dos nossos objetivos nessa área. E depois a SONAI Arauco também, porque é das empresas que mais diretamente depende da biosfera e dos recursos naturais, dos nossos ecossistemas, isso tudo, portanto, acho que é quase um no-brainer. Esta é a nossa matéria-prima e temos de cuidar dela, temos que plantá-la, semeá-la e fazê-la crescer para assegurar o futuro, quer da nossa empresa, quer também do planeta, não é? Portanto, esta é a forma que nós temos de armazenar e de recolher o carbono que existe na atmosfera em uma matéria fantástica que depois pode ser transformada em bens do dia-a-dia, em casas, em móveis, em tudo, não é? Eu achei que era uma boa iniciativa da empresa, porque a Portugal tem sido muito afetado pelos incêndios e temos uma oportunidade de dar o nosso contributo. Exatamente, não custa nada, despendemos aqui uma manhã. Conseguimos estar em família e ajudar, de certa forma, o nosso meio ambiente. A SONAI, a SONAI Arauco, a SONAI Indústria têm nos seus valores como valores importantes a contribuição para um país sustentável, uma floresta sustentável, relativamente à SONAI Arauco, e uma boa contribuição e uma boa participação com a sociedade. A essência do nosso negócio passa pelas florestas, passa pelo aproveitamento da floresta, o aproveitamento sustentável que nós fazemos da floresta. Assim, já tinha vindo na outra ação, na primeira ação, que foi a Vouzela, e se estava a chover e eu vim assim mesmo, hoje que estava a fazer sol, não tinha como deixar de vir, né, para poder contribuir mais uma vez com a Oliveira do Hospital, né, a Aldeia das 10. E poder ajudar mais um pouquinho. A SONAI, enquanto parceiro e agente do setor florestal, quer participar na liderança, no apoio à tomada de decisão, em fazer coisas pela floresta. Então, a floresta é a base da nossa atividade e, por isso, é essencial que possamos ajudar. O voluntariado faz parte de mim. Uma palavra que usa voluntariado: alegria. Gratidão. Os outros. Ajuda para os outros. Solidariedade. Achamos que são importantes.